gente, olha, irmão, vocês têm que absorver tudo que é ministrado neste lugar, irmãos. Olha da onde que Deus tem trazido homens e mulheres para nos abençoar. E às vezes nós temos essa cara de maracujá murcha aí. Ah, estou esperando aí. Irmãos, não podemos perder tempo, não. Olha, sabe da onde? Né? Para nos abençoar, acordarmos de madrugada. Né? E para ir embora agora, Jesus já está liberando a estrada para eles poderem ir embora. Porque só o sangue de Jesus está nessas estradas. Irmãos, não perde tempo, não. Valorize. Valorize. E nesta oportunidade também, eu quero convidar aqui o pastor Rogério. Ele esteve conosco durante alguns meses, né? E a obra do Senhor é essa, né? Cumpriu o ídolo do Senhor. Então o pastor Rogério, quarta-feira agora, ele vai tomar posse, né? Vai estar subindo a igreja. Ei, nossa. Prepara, viu? Prepara. Eu deixo aqui os meus agradecimentos ao pastor Rogério, ele que foi uma das peças fundamentais aqui conosco nessa caminhada, pegou firme nas missões também, e agora Deus convém levar para poder trabalhar mais ainda um pouco. Então, ele agora vai ali pertinho, mas toda vez que ele puder, ele vai estar aqui conosco. Quer falar, pastor? Queridos, bom dia, a paz seja convosco. Amém? É um motivo de muita alegria esse tempo que eu tive aqui com vocês, adorando, glorificando, exaltando o nome dele. Eu agradeço a todos pela paciência que vocês teve comigo. E vou dar só um até breve, vou estar sempre com vocês aqui. Amém? Amém. Então vamos apoiar o pastor Roberto, vamos apoiar a sua coordenadora de missões, em nome de Jesus. Vamos fazer a obra. Missões é muito fácil de fazer, é só falar de Deus, falar do amor de Deus. Então vamos fazer isso, vamos pegar firme. Amém? Eu deixo meu agradecimento, o meu abraço a todos, você mora no meu coração. Meu Deus abençoe a todos poderosamente. Você vai chorar? Chora, irmão. As suas mãos em direção ao pastor Rogério, vamos abençoar. Nós sabemos, né? Nós que fazemos a obra do Senhor, não é fácil. Hoje o pastor Roberto está aqui pastoreando vocês, mas amanhã pode ser que o pastor Roberto precise ir para um outro, para uma outra igreja. E a obra é isso, né? E lembrando a todos que a igreja do Evangelho Quadrangular, ela é uma igreja missionária, né? Então nós estamos trabalhando a todo vapor. E olha, quem põe a mão no arado não olha para trás, não, né? Então, irmãos, olha, você tem um chamado, viu? E até quando você vai ficar sentado esperando cair do céu? Papai está à porta. E o que nós vamos apresentar ao Senhor no dia que Ele nos chamar para prestar conta para Ele? Amém? Senhor, meu Deus e eterno Pai, neste momento, ó Pai, eu quero apresentar ao Senhor, ó Deus, a vida do pastor Rogério. Ele, meu Pai, que, ó Deus, por alguns meses esteve conosco, ó Pai, trabalhando nessa obra, meu Deus, nos ajudando, ele que foi uma das peças fundamentais, meu Deus, e agora, Senhor, ele está se preparando, ó Pai, para tomar posse, ó Pai, ó Deus, do pastoreio, meu Deus, Deus abençoe, ó Pai, aquela igreja, que ela possa crescer grandiosamente, ó Pai, derrama, Pai, a tua unção, derrama, meu Pai, a tua unção sobre a vida do teu filho, é o que eu te peço em nome de Jesus, e que a bênção do Senhor seja sobre a vida do pastor Rogério, Pai, que o Senhor continue, Pai, selando, guardando, livrando de todo mal, em nome de Jesus, amém e amém. Graças a Deus. Ei, e eu sei que chamar de pastor, prepara, viu, gente? Vocês acham que é fácil? Sem demais delongas, você ia falar, filho. Queria deixar um abraço grandioso aqui também, que não pôde vir conosco. Gostaria de deixar um abraço aqui e deixar o abraço dele aqui para a igreja também. O Hermelindo, o nosso empresário da banda aí, bênção de Deus na nossa vida e que Deus continue abençoando o ministério grandemente. O pastor, é um prazer a gente estar aqui e estar junto com mais uma parte do corpo de Cristo, em nome de Jesus. Amém, estamos juntos nessa caminhada e a obra é isso, irmãos. Não é placa, não. A obra é falar do amor de Jesus e anunciar íntimo para todo mundo, né? Amém? Queridos, sem demais delongas, então vamos embora para casa. Mas nós vamos embora diferente. Vai sair correndo pelaquela porta, não? Olha, aproveita esses meninos aqui, irmãos. Eu não sei o que eles vão fazer, não. Mas olha, aproveita mais. Falei para eles, olha,
Prepara aí, não sei o que você vai fazer não, mas prepara. Amém? Passa sua mão direita para os céus. Senhor meu Deus e eterno Pai, neste momento, ó Pai, eu quero agradecer ao Senhor por esta manhã maravilhosa na tua casa, na tua presença. Pai, eu sou grato ao Senhor, ó Deus, pela vida de cada ovelha que está aqui nessa manhã, homens e mulheres, em nome de esforços, Pai, na tua casa, na tua presença. Eu sou grato ao Senhor, ó Pai, pela vida de cada visitante nesta manhã. Meu Deus, continue abençoando a vida de cada um deles, ó Pai, de uma forma especial, Deus, que o Senhor possa continuar, ó Deus, abençoando, ó Pai, a vida da pastora, meu Pai, do seu esposo, ó Deus, do ministério a qual o Senhor tem confiado nas suas mãos. Meu Deus, que o Senhor possa continuar derramando a tua unção de ousadia. Meu Pai, derrama, meu Pai, graça sobre a vida dela, e que aonde ela colocar, meu Pai, a planta dos pés, ó Pai, abençoado será. E agora, meu Pai, preparando para voltar para a sua cidade, meu Deus, guarda, proteja, livra de todo mal, Deus. E eu peço ao Senhor, ó Pai, por essa equipe de louvor, que nessa manhã nos agraciou, meu Pai, para adorar ao Senhor conosco. Abençoe, ó Pai, sonhos, projetos, ó Pai, e que eles possam, vai se preparar para o vai em lugares altos. Meu Deus, dê, meu Pai, a unção, meu Pai, de união, a unção, meu Pai, de amor sobre a vida deles, ó Pai. E que quando, meu Pai, abrir a boca, meu Pai, possa sair, meu Pai, palavras de adoração ao Senhor. É por isso que eu te peço nesta manhã e te agradeço, ó Pai, por esta oportunidade, em nome de Jesus. E agora, Pai, preparando para voltar aos nossos lares, nossos afazeres, livra o teu povo de todo mal, da bala perdida, do homem sanguinário, do homem violento, Pai, que esta semana seja a melhor semana dos teus filhos, em nome de Jesus. Que o amor de Deus Pai, a graça do Deus o Filho e a doce consolação do Espírito Santo esteja com todos e com todos permaneçam. A minha vida na prática da palavra. Com as suas mãos para os céus. Aleluia. Deus abençoe a todos, em nome de Jesus.